Atenção! Foi dada a partida para o sexto páreo, partida boa, ligeira em flow. Toma ponte, lembrando um corpo inteiro lá para fora. Whisky é gol, gol. Corre em segundo, Gips Cove aberto em terceiro. It's My Turn, corre em quarto. Imutável aberto em quinto, Guizarina Dodge em sexto. Energia Give em sétimo, por dentro, Triple Mile oitavo. Passo a descer a grande curva lá para fora, Imutável. Tomou a ponte, livrou cabeça, pescoço, meu corpo, um corpo inteiro. In flow, corre em segundo, Whisky é gol, gol em terceiro. Gips Cove, corre em quarto, It's My Turn em quinto. Em sexto, lá para fora, vai aparecer Energia Give. Em sétimo por dentro, Guizarina Dodge, Triple Mile oitavo, para o ligeiro, Imutável é ponteira, tem 2 e 3 em flow em segundo, Whisky é gol, gol em terceiro, contorno a curva de chegada, entram pela reta final, Imutável é ponteira, lançada para fora em flow, mais próxima, corre em segundo, Whisky é gol, gol, corre em terceiro, com Triple Mile, juntinho a cerca interna em quarto, avançando na luta pela terceira, e vai lutar pela primeira, Imutável é ponteira, cabeça, pescoço, levantagem, em flow em segundo, lá por dentro, Triple Mile com Whisky é gol, gol, e cá para fora, no Jiggiv, iniciando o boa atropelada, pisaram os 200 do vencedor na ponta em flow, um corpo inteiro, cá para fora, Energia Give lá por dentro, Whisky é gol, gol, lutam pela segunda, em flow é ponteiro, um gol de vantagem, a luta por enquanto é pela segunda, Whisky é gol, gol por dentro, Energia Give por fora, lutam pela segunda, cruzam a faixa final, primeiro para em flow, segundo entre Whisky é gol, gol e Energia Give, depois Kizarina Dodge, Tropomale, It's My Turn, Imutável, por último Gips Cove, resultado do sexto páreo, que acaba de ser disputado no hipódromo da Gávea. Não somos de vitória para Inflow.